Olha aí, galera, como é que tá essa estrada aqui do Maranhão aqui, ó. Junco do Maranhão a Maracassumé. Tá um verdadeiro absurdo. Entra presidente, sai presidente, e aqui continua a mesma bagaceira. O que a gente vê aqui no Maranhão é uma extrema pobreza. E mais nada. Pessoas pedindo para colocar um pouco de terra aqui na estrada, nos buracos, pedindo R$2, R$1. Acesso de banana. Olha aí, ó. Cara, não tem condição de andar desse jeito. Aí, ó. A situação. Olha aí, ó. Desse jeito. Viu? Um absurdo isso aqui, ó. Entra presidente, sai presidente, Maranhão continua a mesma buraqueira. Não sei que feto de rato é essa que aqui não arruma. Viu? Olha aí, ó. Aí, pessoal, uma loucura, pessoal, ó, não tem condição, ainda tá intrafegável aqui, ó. Viu? Aí, ó, aí, ó, é muito buraco, ó, ó, olha aí, ó, horrível, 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 ó. Isso aqui é no Maranhão, galera. Entre Junco do Maranhão e Maracassumé. Tá? Dia 18 de abril. 18 de abril de 2022. Tá? Horrível. Horrível, horrível, horrível.